Entra aqui, tem loot aí dentro. E aí? Entra aqui, tem loot aí dentro. Mano, eu achei a casa dele, porque ele nasceu na cama aqui, velho. Vai, não, vai ali na porta, vai ali na porta. É sua essa casa? Vai na porta, velho. Vai na porta. Tenta abrir a porta, tenta abrir a porta. Tenta abrir a porta, tenta abrir a porta. Pisou.